Finalizando aqui a carreira ó, fiz seis correntinhas aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha que a gente iniciou e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Vamos levar para dentro do leque com ponto baixíssimo. Vamos subir com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Um, dois, uma, duas, três, quatro correntinhas. E vamos fazer aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha. Ponto alto, ponto, alto, ponto alto sobre ponto alto, uma correntinha. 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 Ponto alto sobre ponto alto. Olha, fica dessa forma. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E vamos fazer leque sobre leque novamente, sendo dois pontinhos altos. Um, dois duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos um dois uma duas três quatro correntinhas e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto uma correntinha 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 Pontos, ponto alto sobre ponto alto. Olha, fica dessa forma: uma, duas, três, quatro correntinhas. E vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas, e novamente dois pontinhos altos. Um, dois. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira. Tá, façam esse processo na carreira toda finalizando aqui a carreira, ó, fiz quatro correntinhas. Aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha que a gente iniciou e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Vamos levar para dentro do leque com um ponto baixíssimo. Subimos com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer outro ponto alto, certo? Vai ficar dessa forma. Duas correntinhas e novamente mais dois pontinhos altos para formar o nosso leque, certo? Uma, duas, três, quatro correntinhas dentro desse primeiro espacinho aqui. Ó, vamos fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho. Um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho. Um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho. Um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho. Um ponto baixo. Então, aqui a gente tem que ter ó, um, dois, três, quatro pontinhos desses, tá? De três correntinhas, uma, duas, três, quatro correntinhas. E vamos fazer leque sobre leque, ó, sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas. E novamente dois pontinhos altos: um, dois, uma, duas, três, quatro correntinhas dentro desse primeiro espacinho. Um ponto baixo: uma, duas, três correntinhas. No próximo espacinho: um ponto baixo: uma, duas, três correntinhas, e um ponto baixo: uma, duas, três correntinhas, e um ponto baixo: uma, duas, três correntinhas, e um ponto baixo. Olha só como fica. Uma, duas, três, quatro correntinhas, e vamos fazer leque sobre leque novamente. Sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas, e novamente, dois pontinhos altos. Olha. Pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz quatro correntinhas... Aí eu vou lá ó, na terceira correntinha que a gente iniciou e fecho com um ponto baixíssimo. Levo com ponto baixíssimo para dentro do leque, subo com três correntinhas que equivale a um ponto alto, e vou fazer outro ponto alto, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos, formando assim o nosso leque, certo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E eu venho aqui ó, nesse primeiro espacinho de três correntinhas, e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, três correntinhas no próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho, um ponto baixo. Duas, três correntinhas no espacinho, um ponto baixo. Então aqui ó, a gente tem que ter três. Três pontinhos desses de três correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro correntinhas. E vamos fazer leque sobre leque sendo dois pontos altos, duas correntinhas e novamente dois pontos altos. Uma, duas, três, quatro correntinhas no primeiro espacinho. Ó, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas. E fazemos leque sobre leque sendo dois pontos altos, duas correntinhas e novamente dois pontos altos. Então, pessoal, olha, essa é a repetição da carreira. Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz quatro correntinhas. Aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Vamos levar com ponto baixíssimo para dentro do leque. Subimos com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer outro ponto alto, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, e nesse primeiro espacinho aqui do abacaxi, um ponto baixo, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas, no próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, no próximo espacinho, um ponto baixo. Nessa carreira do abacaxi, ó, temos que ter dois pontinhos desses, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas dentro do leque. Faço dois pontinhos altos. Dois, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Venho aqui ó, no primeiro pontinho do abacaxi e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas dentro do leque, fazemos dois pontos altos: um, dois. E essa é a repetição da carreira, tá, pessoal? Olha, façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz as seis correntinhas, e aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha que a gente iniciou. E vamos fechar com um ponto baixíssimo. Subimos com três correntinhas e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntinhas. E vamos vir aqui, ó, no primeiro espacinho do abacaxi e fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no próximo espacinho. Um ponto baixo: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntinhas. E vamos fazer: ó, ponto alto sobre ponto alto e ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntinhas no primeiro espacinho do abacaxi. Um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas e um ponto baixo. Então, nessa carreira do abacaxi, ó, a gente tem só um pontinho desse de três correntinhas, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntinhas. E vamos fazer ponto alto sobre ponto alto e ponto alto sobre ponto alto. Então, pessoal, olha só. Essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz as dez correntinhas. Aí eu venho aqui, ó, na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Subo com três correntinhas que equivale a um ponto alto e faço ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove dez correntinhas e dentro desse espacinho a do abacaxi vamos fazer dois pontinhos altos um dois uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez correntinhas e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto novamente ponto alto sobre ponto alto uma duas três quatro cinco seis sete oito nove Dez correntinhas dentro do espacinho do abacaxi fazemos dois pontinhos altos: um, dois, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntinhas e fazemos ponto alto sobre ponto alto, novamente, ponto alto sobre ponto alto, então, pessoal, olha só: essa. É a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz dez correntinhas. Aí, a gente vem, ó, na terceira correntinha que a gente iniciou e vamos fechar com um ponto baixíssimo, certo? Vamos levar com um ponto baixíssimo, ó, pro meio, ó, uma, duas, duas... Três, quatro. Levei com um ponto baixíssimo até a quarta correntinha, tá vendo? Agora, aqui dentro, faço um ponto baixíssimo, ok? Tr trouxemos aqui pro meio desse espacinho de correntinhas, tá? Subimos aqui com três correntinhas que equivale a um ponto alto. Fazemos outro ponto alto, duas correntinhas, e vamos fazer mais dois pontos altos: um, dois. Então, aqui ó, a gente tem um leque, uma, duas, três correntinhas dentro desse próximo espacinho. Vamos fazer outro leque, sendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois, olha só como fica. Uma, duas, três correntinhas dentro do próximo espacinho. Vamos fazer novamente um leque. Sendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Dentro do próximo espacinho, vamos fazer novamente um leque. Sendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Em cada espacinho desses, vocês vão fazer um leque, ok? Façam esse processo na carreira toda finalizando aqui a carreira ó, fiz três correntinhas e aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha que a gente iniciou e fechamos a nossa carreira com um ponto baixíssimo certo vamos levar para dentro do primeiro leque olha para dentro desse primeiro espacinho certo vamos subir aqui com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer outro ponto alto duas correntinhas e no mesmo lugar mais dois pontinhos altos para formar o nosso leque. Duas correntinhas, no espacinho aqui fazemos um ponto baixo. Duas correntinhas e vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Duas correntinhas no espacinho um ponto baixo. Duas correntinhas. Vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Olha, vai ficar dessa forma, tá, gente? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, eu fiz duas correntinhas. E aí, eu vou lá na terceira correntinha que a gente iniciou e fecho com um ponto baixíssimo. Levo, levo para dentro do leque com um ponto baixíssimo, subo com três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e faço outro ponto alto, duas correntinhas e novamente no mesmo lugar dois pontinhos altos para formar o nosso leque. Tá, então pessoal, essa carreira aqui que a gente começou a fazer é essa primeira carreira de leque. Tá, então a gente começa essa repetição aqui. Então vamos fazer ó, é a mesma coisa que a gente fez embaixo: uma, duas, três correntinhas e fazemos leque sobre leque: dois pontinhos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Um, dois. Uma, duas, três correntinhas e fazemos leque sobre leque novamente. Um, dois pontinhos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Uma, duas, três correntinhas e fazemos leque sobre leque, que é dois pontinhos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Quando vocês finalizarem a carreira, vocês vão fechar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, do jeito que eu já ensinei. Então, gente, a partir de agora vai ser somente essa repetição, tá? Sempre vocês vão alternar entre a carreira de leque três correntinhas e um leque, e a carreira de um leque duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas e um leque, OK? Sempre essas duas carreiras vão intercalar entre, entre essas duas carreiras até vocês alcançarem aí o comprimento total da peça que vocês querem, tá? Então eu vou fazer essa repetição aqui até eu alcançar o comprimento que eu quero. Aí eu volto com vocês mostrando qual foi o comprimento e a gente fazendo o acabamento final da peça, OK? Então, não esqueçam que é essa repetição a partir de agora, até vocês alcançarem o comprimento total. Prontinho, gente. Fiz aqui ó, até alcançar o comprimento que eu precisava. Olha só como que ficou. Vou mostrar aqui para vocês. Olha, esse é o comprimento total, tá? Deixa eu medir aqui com vocês, vou colocar dessa forma para ficar mais fácil para vocês visualizarem. Então, vou medir aqui mais ou menos, tá? Porque, como vocês sabem, esse ponto é bom vestir para poder medir. Olha, medindo daqui de cima até aqui embaixo. Olha, a minha aqui, ó, dessa forma, tá dando mais ou menos 93 centímetros, tá? Sem o acabamento final e o acabamento ali da parte de cima, do cos. Então vamos lá para o nosso acabamento, tá? Da parte de baixo. É importante, gente, quando vocês forem fazer o acabamento, antes da carreira do acabamento, vocês terminarem nessa carreira aqui, ó, de um leque e três correntinhas, tá? Para gente poder fazer o acabamento. Então vamos lá. Vamos subir aqui com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer, ó, uma, duas, três. Então aqui deu um total de seis correntinhas, certo? Vamos voltar aqui contando, ó, uma, duas, três, na quarta correntinha, vamos fazer um ponto baixo, formando um picô, e sobre o próximo pontinho alto, vamos fazer um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, vamos vir aqui, ó, no ponto alto, pegando dessa forma e vamos fazer um ponto baixo formando o picô dentro desse espacinho um ponto alto uma duas três correntinhas no ponto alto pegando dessa forma fazemos um ponto baixo formando o picô novamente ó vamos fazer outro ponto alto dentro do espacinho tá vendo e vamos fazer uma duas três correntinhas Venho aqui, ó, no ponto alto pegando dessa forma e faço um ponto baixo formando o picô sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas no ponto alto fazemos um ponto baixo formando o picô e sobre o outro ponto alto fazemos um ponto alto. Olha, fica dessa forma. Tá? que a gente tem que ter ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos, tá? Dentro do espacinho tem dois e sobre cada ponto alto tem um ponto alto, ok? Então tem que ter o total de seis pontos altos e tem que ter um, dois, três, quatro, cinco picos, ok? Duas correntinhas e aqui no espacinho vamos fazer um ponto baixo duas correntinhas e vamos repetir o processo, ó. Um ponto alto, uma, duas, três correntinhas no ponto alto, um ponto baixo formando o picô. Sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas no ponto alto, um ponto baixo formando o picô. Fazemos dentro do espacinho um ponto alto, uma, duas, três correntinhas no ponto alto, fazemos um ponto baixo formando o picô, novamente, ó, dentro do espacinho, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas no ponto alto, um ponto baixo formando o picô, e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, uma, duas, três correntinhas no ponto alto, um ponto baixo formando o picô, sobre o último pontinho, vamos fazer um ponto alto. Olha só como que fica. Uma, duas correntinhas no espacinho, um ponto baixo. Duas correntinhas e agora vamos repetir o mesmo processo, OK? Olha, sobre o ponto alto, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas no ponto alto, um ponto baixo formando o picô. Sobre o próximo pontinho, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. No ponto alto, um ponto baixo formando o pico. Dentro do espacinho, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. No ponto alto, um ponto baixo formando o pico. Novamente, dentro do espacinho, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. No ponto alto, um ponto baixo formando o pico.